Welcome to the most boring aisles in the supermarket. Mountains of undifferentiated white toilet paper. The big brands are here, and the market is saturated by private labels. Um mercado muito conservador, com muito pouca inovação. Eu ainda hoje continuo a considerar que os lineares de supermercados e de hipermercados com papel higiênico são os lineares mais, deixem-me dizer, mais boring dos supermercados. As pessoas compram porque têm que comprar e não há nenhum aspecto lúdico, ou não havia nenhum aspecto lúdico em relação à compra do papel. Portanto, até costumo, com alguma brincadeira aqui dentro, dizer que é um não espaço. Mesmo competindo com as grandes multinacionais, a marca Renova continua a ser líder em todas as categorias onde está presente. E não só, portanto, isto é em Portugal, onde é realmente onde tem níveis de notoriedade muito superiores, mas também, por exemplo, se falarmos do mercado espanhol, também lidera uma das categorias de produtos tissu, que são os guardanapos, por exemplo. Agora, nós temos posições muito diferentes entre mercados. Enquanto em Portugal somos líderes, em Espanha, onde chegámos em 1990, somos a terceira marca. De qualquer forma, já conseguimos liderar uma das categorias de produtos, o que nos dá confiança e motivação para continuar a lutar por uma melhor posição de mercado, agora noutras categorias. A marca Renova é um misto, digamos assim, de irreverência, de inovação, de imagem em termos de qualidade, é como são vistos os nossos produtos, e é essencialmente pela surpresa, pela capacidade de surpreender os cidadãos neste caso. É considerado dentro deste setor, dentro desta categoria, como uma first mover brand, é uma marca que conduz, uma marca que cria tendências, uma marca que de alguma forma vai na frente em relação àquilo que é novo e que é lançado no mercado deste tipo de produtos.